A equipe do DF Alerta está no Varjão para falar da Operação Sodoma, que terminou na prisão de 3 elementos pelo crime de tráfico de drogas. Na hora do flagrante, estava rolando uma festinha muito animada na casa dos suspeitos. Os detalhes dessa ocorrência você acompanha agora. Os policiais civis da 9ª Delegacia de Polícia do Lago Norte receberam várias denúncias de que uma casa, na quadra 5 aqui do Varjão, estava rolando um movimento muito suspeito, que indicaria o tráfico de drogas. Inclusive, o local já é bastante conhecido, porque no dia 17 de março, os policiais também vieram aqui e detiveram um elemento por tráfico de drogas na mesma residência e, por coincidência, nas duas ocasiões estava rolando uma festinha. Aquela festinha de sexo, drogas e rock and roll. Só que no caso aqui não era rock and roll, era funk. Mas o sexo e droga estava rolando. Os policiais então vieram até o local e dentro da residência haviam 7 pessoas. De cara, eles já encontraram várias porções de maconha e crack espalhada em vários cômodos do local. A festinha clandestina tinha 7 pessoas frequentadoras ali, que estavam ali no meio da muvuca. Mas os policiais identificaram apenas 3 que se apresentaram como responsáveis pelo local. 2 de 18 e 1 de 43 anos. Dentro do ambiente, os policiais encontraram várias porções de crack, maconha, dinheiro, entre outros objetos que fazem parte do tráfico de drogas. Os 3 suspeitos foram encaminhados até a 9ª Delegacia de Polícia, onde foram autuados em flagrante. Ninguém quis assumir a droga, mas estavam todos ali, eram responsáveis pelo local e acabaram se enrolando nessa confusão. Podem pegar aí de 5 a 15 anos de cadeia por conta de todo o material que foi encontrado no local. DF Alerta, a verdade na lata.